Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do lançou para onde, né? Do lançamento da DLC e já começamos aqui com um problema para ser resolvido, né? Eu subestimei, né, o calor específico da água, porque essa água que está entrando aqui no, nas hortas hidropônicas, ela está entrando muito quente, ela está entrando a 90 graus, ó, 91 já. Tá chegando essa água aqui, porque ela é uma água que ela vem direto das fontes de água salgada. Ó, essa aqui já esgotou. Já já ele vai romper de novo, mas essa outra aqui em cima aqui tá estourada ainda. Ó. Essa aqui ainda tem 40 toneladas por bloco, né? E é uma água que tá ali a 93 graus. É, não tem quebra de temperatura nesse processo, tá? A água ela vem a 93 graus, ela passa por aqui a 93 graus. Bom, vamos ver. O que que eu preciso fazer aqui? Eu preciso de aumentar essa minha carga de resfriamento, né? Eu tenho aqui um resfriador aquático, ele não tá dando conta, porque ele dava, Marcelo, ele tava dando conta antes, por que que agora ele parou? Porque a temperatura da água que tava alimentando aqui, que tá alimentando essas hortas aqui, ela foi cada vez mais aumentando, né? Ela tá aumentando, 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 até que chegou nesse ponto que a gente tá agora. Então vocês percebam que às vezes não consegue manter a planta nem a 5 graus, né? Abaixo de 5 graus, que é o caso dessa aqui, ó. Quando a água entra aqui de volta, ela tá voltando aqui a 0,6 e às vezes ela não dá conta nem de resfriar o lado de cá. Tá, então o que que eu vou fazer aqui? A gente vai começar aqui fazendo o seguinte. Primeira coisa, eu vou setar esse reator de pesquisa aqui para ele não receber mais nada. Então eu vou pegar aqui a temperatura aqui e vou colocar lá negativo lá. Vou tirar dos 210, vou pôr aqui. Por que que eu fiz isso? Porque senão os duplicantes vão entregar urânio enriquecido nele. Tá, e eu não quero isso. Eu quero que continue o sistema do jeito que tá aqui, que tá muito bom. Tô conseguindo manter aqui, ó, perfeitamente. O reator tá ficando ali com uma quantidade baixa ali, ó, 3 kg de urânio. Para mim tá ótimo do jeito que tá no momento. Tá, então agora eu vou liberar a entrada aqui pros duplicantes, para eles poderem passar aqui de volta. E vou começar fazendo uma. Eu tô com essa quantidade de matéria aqui porque eu mandei a Jana lá pro segundo asteroide, tá? A Jana tá aqui fazendo o serviço dela. Cadê ela? Aqui, ó. Tá, a Jana tá trazendo material de lá pra cá. Mandei uns barrotone aí pra ela. Não, uma geladeira de barrotone. E ela só precisa disso aí, mano. Aí ela tá mandando o material que eu preciso pra cá. Lá em Pastoraha. Eu tô sendo meio burro aqui, né? Porque se vocês pararem pra prestar só um pouquinho atenção. Eu tenho uma fonte aqui de radiação de 1600 e aqui eu tô captando 218, sendo que eu poderia estar captando muito mais desse lado aqui, ó. E é exatamente o que eu vou fazer já já, né? Porque eu tenho que fazer aquilo lá muito mais rápido, né? Então vamos lá. Esse aqui vem para cá, aí eu vou colocar outro resfriador aquático aqui em cima. Vamos acelerar o jogo, né? Que senão nada acontece. Vou passar esse cano por aqui por cima. Tirar esse cano daqui. E aqui a gente vai fazer isso. Por que que eu vou dividir e não colocar no mesmo? Aí que tá o macete. Reparem que a água que tá voltando de lá, ela tá voltando a 1,9. Só que ela tá saindo daqui a menos 12. Se eu colocar outro resfriador aquático em série, o mínimo que eu posso setar ele é menos 6 graus. Tá, se eu setar ele a menos que isso para ele ligar, a água vai sair, vai congelar e vai quebrar o cano. Tá, então por isso que eu tenho que separar aqui em dois resfriadores aquáticos. Tá, então o que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar aqui o cano aqui adiabático, pode ser de granito, não tem problema. Esse aqui vai entrar direto aqui, ele entra direto, ele vai por cima e aqui ele sai com uma ponte voltando pra cá de novo, certo? Esse aqui é a fase 1, beleza, fase 1. Deixa eu colocar aqui o sensor. Preciso dar energia para ele, né? Onde é que eu posso puxar energia para ele? Aqui, ó. Eita, carga potencial 2.500. Peraí, deixa eu dar uma olhada só o que que tem aqui. Não, mano, não faz de chumbo, faz de cobre. Liga ele aqui. O que que tem ligado aqui? Ah, tem aqui o DJ Bo. O que que eu posso fazer aqui? Eu vou desconectar o DJ Bo e vou dar. Fazer assim, ó. Conectar aqui. Eu vou desconstruir aqui e vou dar essa linha aqui de 2K pro DJ Bo. Tá, eu preciso da automação, cabos de cobre, beleza. Vamos aumentar essa sub aqui, né, que eu não posso arriscar. Tá vendo aqui? O problema é exatamente esse aqui, ó. A temperatura tá subindo e as abetinhas elas morrem acima de 0 graus.
tá? E se elas começarem a morrer, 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 vai chegar uma hora que não vai mais produzir abetinha porque as abetas não estão entregando aqui o minério de urânio, tá? Então tem que fazer isso aí o mais rápido possível, certo? Aí tá feito aqui, falta a ponte, né, do encanamento. Aqui vai uma ponte, certo? Agora a gente vai começar a mudar aqui a parte da alimentação disso aqui. Então, eu vou dar um clears aqui, eu vou separar. Não, pera aí, antes de dar esse clears, deixa eu fechar aqui a área do... Alguém constrói esse cano aqui rapidinho pra mim, por favor. Na verdade, vamos fazer no sub-10 tudo aqui. Essas construções, porque isso aqui é urgente. Eu não posso arriscar que aquelas abetas morram. Isso aqui é construção urgente, urgentíssima. Aí, beleza. Aí eu vou plugar aqui e aqui, certo? E vou dar um clears aqui, beleza. Aí aqui eu vou plugar aqui. Vou dar um clears aqui e um clears aqui. Aí aqui eu já isolei, né? Tá isolado já o lado de cá. Agora vamos isolar o lado de cá agora. Vou puxar aqui, conectar esses dois. Aqui eu vou pôr uma ponte puxando para cima. E aqui eu isolei os dois lados agora. Deu certo? Ficou água demais. Vou limpar um pouquinho isso aqui. Tirar um pouco de água. Ficou água demais aqui no sistema. E copiar isso aqui, né? Daqui para cá. Tem que tirar um pouco de água, que senão ele fica. Acho que deu, né? Vamos ver se ficou girando. Perfeito, ó. Aí agora que a água tá saindo a menos 13. E agora deu zica esse aqui, né? Ah, eu devia ter dado um clears aqui, ó. Pra continuar o giro, tem que fazer a mesma coisa aqui agora. Limpar aqui, ó. E removeu o excesso agora dos canos que sobraram, né? Beleza, agora sim. Agora a água tá passando aqui a menos 9. Tá, tem certas situações em que você tem que ficar limitado, né? A quantidade. Ao quanto a água consegue baixar a temperatura. Tá, que nem, por exemplo, nesse sistema aqui, ó. A água tá chegando aqui a menos 25. Tá, então se eu diminuir 14 graus dela, ela tá saindo lá a menos 12. Tá vendo? Então isso significa que se eu setei menos 6 nos dois, significa que o segundo aqui, ele ainda vai conseguir baixar a temperatura de novo. Menos 9, olha lá. Só que se eu colocasse mais um, o terceiro, ele já não. Ele ainda conseguiria baixar a temperatura mais uma vez. Porque tá acima de menos 6. Entendeu? Então eu poderia até colocar mais um. Mas aqui não precisa, aqui. Esse aqui é água de resfriamento da base. Né? É essa água aí que tá resfriando a base. E aí, a temperatura da base no geral. Não, chega. Putz, tirei água demais, quer ver? Tá, mas aqui eu faço isso aqui, ó. Não, em vez de eu colocar, ligar aqui de novo, é melhor eu pôr uma ponte. Que aí a ponte, ela só vai colocar o que precisar. Né? Se eu plugar aqui de volta, vai dar ruim. Mas se eu colocar a ponte, ó. A ponte, ela vai encaixar só a água que precisa, ó. Olha lá, ó. Só onde tá faltando bolha de água, ele entra. Ainda assim, vai faltar um pouco, hein? Ainda faltou um pouco. Tá, vamos limpar aqui esses canos. Não precisa mais. E eu ainda preciso dar uma entradinha de água aqui. De onde é que eu posso puxar aqui? Tá, vamos ver se faltando essas bolhas aí que tá aparecendo, se vai dar problema. Acho que não. Acho que não tem problema, não. Deixa ele terminar de tirar todo esse material aqui que ele tá desconstruindo. E eu vou fazer uma limpeza aqui dentro. Aí, pronto. Tirou todo o material. Vamos fazer uma limpeza aqui agora, né? Porque isso aqui fica aumentando a temperatura aqui dentro. Na verdade, ele tá a menos 4, né? Não tem por que eu tirar ainda, não. Aí, já voltou ao normal. Beleza. Tarefa concluída. Né, separamos aqui o resfriamento, os dois resfriamentos, né? Um resfriador aquático só não estava dando conta de resfriar a plantação e também de resfriar as abetinhas. Aí pode ter gente que fala assim: ah, Marcelo, mas você poderia ter invertido o cano desse aqui. Aí ele primeiro levaria a temperatura mais fria para as abetinhas e depois a temperatura mais quente para cá pro trigo das neves, que só precisa de 4 graus. Não daria certo porque eu primeiro gastaria a temperatura com as abetinhas, tá? Porque aqui dentro a atmosfera tá começando a ficar pesada, tem 250 quilos por bloco aqui de hidrogênio, tá? Agora tá menos 3 porque eu limitei aqui a um só, né? Então ele vai conseguir baixar bastante essa temperatura, que provavelmente vai chegar ali em torno de menos 5, menos 4, essa temperatura aqui dentro aqui. Só que já tava falhando para resfriar os trigos das neves aqui na ida. Então vocês imaginam na volta o que, ia acontecer. Tá? Então foi por esse motivo que eu não inverti o cano, né? Não inverti o cano ao invés de colocar outro resfriador aquático. Tá? Esse resfriador aquático aqui, ele vai trabalhar bem menos, já ele desliga. Então não preciso me preocupar muito com isso, não. Tá, beleza. Os duplicantes já fizeram tudo que eles tinham que fazer aqui dentro, né? Eu vou aproveitar que eles estão podendo entrar aqui, eu vou inverter. Vou desmontar isso aqui e vou dar uma limpada aqui dentro. Desmonta aí. Vou inverter esse bloco aqui pro lado de cá. Vou colocar uns blocos aqui. Fazer uma paredinha dupla pra cá, né? Essa porta aqui, ela tá em contato com esses blocos adiabáticos aqui. Essa porta aqui eu nem lembro, pra falar a verdade, porque que tinha colocado elas aqui. Mas se eu não me engano, era para poder impedir a saída do dióxido de carbono, né? Quando eu trouxe dióxido de carbono pra cá a primeira vez.
Então, essas duas portas eu não preciso mais, né? Eu vou entrar lá por baixo. Aí, fechei aqui, remove essa parte aqui, fecha aqui e fecha aqui, paredinha dupla. Vou já aproveitar e deletar esses gases aqui que ficaram acumulados aqui no cantinho. Isso aqui é uma armadilha que eu faço de propósito, tá? Eu deixo sempre um cantinho quando eu faço a primeira vez um local de vapor. Eu sempre deixo um cantinho para gases que sobem, né? Que são mais leves que o vapor, para eles ficarem num cantinho, depois eu só venho e deleto eles. É mais fácil. Tanto é que só ficou vapor aqui dentro. Tem essa precipitação nuclear aqui. Vamos deletar ela também, vai. Foi quando o reator explodiu. Pronto, aí agora sim. Ó, a temperatura do vapor começou a baixar agora. Para as turbinas perderem um pouco de eficiência. Aí, beleza. Dá uma limpada aqui dentro agora. Sim. Bom, eu não preciso mais acumular esse lixo radioativo aqui embaixo, né? Então eu vou colocar de volta aqui, ó. Para que ele escoe para lá todo, ó. Em direção da bomba, tá? Depois que eu finalizar toda essa parte de dentro aqui, a gente vai isolar novamente. Aí, ó. Pronto. Beleza. Agora essa bomba vai puxar o excedente. Ela já tá ali para isso. E aí, como já tá abaixo de 230 graus, então isso significa que o material já tá indo para onde deveria ir. É, tem algumas coisas para eles remover. Tem fósforo aqui dentro? Onde vem esse fósforo? Tá. Meu removedor aqui de qualquer tipo. Ah, aqui que legal. Fez um urânio empobrecido aqui só para eu ter que escavar ele e perder metade, né? Muito bom. É porque esse cara aqui é o meu responsável por esvaziar qualquer tipo de garrafa com o coletar somente. Aí agora eles vão lá pegar as garrafinhas que faltam. Ah, é urânio, ó. Por isso que pode ser que faça outra bolha aqui, ó. Vamos ver. Não, só pingou. Ah lá, fez sim, ó. Foi exatamente o que aconteceu. E aí só falta essa garrafinha de fósforo aqui. E aí tá limpinho aqui dentro. Aí, beleza. Faltou aqui um pouquinho de tranqueira aqui. Já limpa também. Aí, boa. Agora sim. Vamos proibir a passagem de novo dos duplicantes. Ninguém mais entra. E eu seto isso aqui de novo pra 210. E aí ele já vai começar a funcionar. E aí o funcionamento dele é assim agora. Olha lá. Encaixou ali uma quantidade pequena de urânio enriquecido, ó. 1,5 kg mais ou menos foi colocado nele. Ele já começa a aquecer o ambiente de volta. Beleza. Só que eu troquei aqui, não sei se vocês repararam, mas eu coloquei agora só um filtro de 200 segundos. E aí ele vai deixar cair mais um pouquinho ali de material. Olha lá. Aí resetou de novo o timer ali, ó. E aí ele colocou mais um pouquinho de material. Tá vendo? Voltou pra 1,5 kg de urânio. Tá? E ele fica nesse ciclo até a temperatura atingir acima de 210. Quando ele atinge acima de 210, ele para de pedir urânio, tá? E aí o sistema para também. Olha lá, tá vendo? Toda hora reseta o timer de 200 segundos aqui, ó, pra reabastecer ele. Olha lá, e voltou agora, ó, 1.800, ele vai voltar pra 1,5 kg outra vez, ó. Tá vendo? Eu fico nesse loop constante, bem controlado, tá? Tudo isso só por causa do limitador de transporte. Achei que eu nunca fosse usar isso aí, ó, acabei usando. Tá, vamos lá agora em Pastoraha, que eu quero dar um boost aí nesse meu transporte de material. Os duplicantes eles vão ter que vir por aqui assim, certo? Que eu quero um tiro que caia aqui, ó. Então eu vou trocar esse cara aqui. Pode desmontar que você não tá fazendo quase nada. Aí aqui eu já posso fazer já de cerâmica. Onde que tem mais radiação? Vamos ver. No meio dele, claro, né? Mas nas laterais aqui, 1.800 aqui, ó. Em volta aqui, 1.400. Aqui não dá pra construir, né? É isso mesmo. O melhor ponto aqui de retenção é aqui, ó. 1.800, ó. Exatamente. E aí a gente coloca o gerador de rádio raio com o painel dele virado pro local onde você quer coletar, né? Então, se aqui é o 1.800, o painel dele fica aqui, tá? Já tem um fio aqui esperando ele, ó. Essa ligação aqui mesmo? Ela mesmo. Vou mover isso aqui do caminho. E aí, esse tiro, ele vai vir pra cá e ele vai pegar aqui, ó. Então, aqui eu vou ter um refletor assim, que vai atirar pra baixo, certo? Agora sim eu vou conseguir transportar material num rate muito melhor aí. Vou só botar isso pra construir isso aqui rapidão, que eu preciso gerenciar o local, né? Então, a chance de um duplicante tomar um tiro aqui é extremamente baixa, tá? E no Oxygen Not Included, chance extremamente baixa não quer dizer que não vai acontecer. Aqui não precisa. Então, o que, que a gente pode fazer? Aqui a gente pode colocar aqui um sensor de duplicante para que quando haja duplicantes perto, não atire. Apesar que mudou a mecânica desse cara aqui agora e eu não sei como é que ficou. Mas eu acho que o sensor de duplicante, eu acho que vai... É porque antigamente a gente com automação a gente não permitia que ele atirasse, né? Mas ele continuava armazenando radiorraios. Acho que isso manteve ainda. Eu não parei pra testar, mas eu acredito que isso manteve. Então, a gente vai colocar aqui, ó. O ideal seria aqui, ó. O sensor aqui, ó. E aí virado pra lá. Agora sim, ele tá captando 178 por ciclo. Eu vou colocar isso aqui.
E aí ele vai ficar vermelho e toda vez que passar um duplicante, ele vai ficar verde. Então é o contrário, né? Então eu preciso de uma porta anão aqui. Preciso do inverso disso. Então é aqui e aqui e a portinha não. Que aí enquanto tiver um duplicante desse alcance, ele não atira. Isso. Ó o tiro, ó. Ó o tiro. Se liga. Vamos ver se alguém vai. Aí saiu o primeiro tiro. Ah, parabéns, Marcelo. Aí, beleza. Esqueci de virar aqui o refletor. Putz, agora sim, agora tá enchendo o Radio Raya aqui, igual gente, né? Eu já devia ter feito. Mano, era pra eu estar com muito mais material disponível. Mas muito mais material. Aí, ó. Pronto. Aí, enquanto não tiver duplicante, ele tá ativado, ele atira. Entrou um duplicante nesse range aqui, ele desabilita, ele não vai conseguir atirar, né? Só pra evitar tomar um tirambaço aí à toa. Beleza, fase 2 completa. Aí já deu mais um tiro. Ah, agora sim, agora. Nossa, agora eu vou conseguir transportar material. Tava sofrendo aqui, mano, à toa. Só essa limpeza que tá muito lenta, né? Tá vendo? Porque é exatamente aqui que os duplicantes param pra falar que estão incomodados com a radiação. É exatamente nesse ponto aqui que eles param. E aí ele para bem na frente do negócio. Bom, aproveitar que a gente já tá aqui. Vamos. Opa, já encheu de água aqui, já era, chega. Tá bom, parou. Desmonta aqui, vou fechar isso aqui. Tem um parede de fundo aqui que eu não sei o que que veio fazer aqui. É, tem água demais aqui, tá? Se eu deixar desse jeito aqui, não vai funcionar. Muita água. Infelizmente, vou ter que deletar um pouco dessa água aqui. Porque senão vai ficar 1.000 quilos de vapor aqui dentro. E a turbina não vai conseguir trazer de volta a água para cá para dentro, porque essa saída aqui de gás aqui, ela super pressuriza, essa saída de líquido, desculpa, ela super pressuriza a. Vou perder essa água aqui de cima aqui, infelizmente, mas não vai ter jeito não. Ela super pressuriza 1.000 quilos. Aí tá saindo, só fechar aqui de volta aqui dentro, não preciso mexer mais nada. Pronto, é exatamente isso. Posso fechar já. Essa área aqui já era. E aqui agora que eles vão fechar, aí já tem um piso aqui, ó. Eu preciso jogar um pouco de água aqui. Mas eu não queria jogar água quente. Eu tenho que trazer para lá, para resfriar essa área, água poluída. Eu tenho bastante água poluída já aqui no esquema para levar para lá. Então eu vou levar com cana de abático, né? Porque senão vai pegar um pouco dessa temperatura aí no caminho. Sobe por aqui, vem por aqui, sobe aqui, vem por aqui. Então aí ela pode entrar em qualquer lugar. Aqui tá ótimo, porque vai entrar com ponte, né? Então pronto, só isso. Para trazer essa água poluída para cá. Isso aqui não precisa. Agora eu tenho que fazer aqui a parte dos airlocks, né? Tem uma porta pneumática que tá dizendo que ela tá com local de construção inválido. Por quê? Porque tem. Atrás dela tem paredes de fundo. Oh, mas eles foram de 8 a 80, né? Aqui em Pastoraha, né? Mas também sofreram, né? Beleza. Constrói aqui. Vamos já colocar os trajes. Lembrando que tem esses dois reservatórios de líquido aqui, que eles eram para colocar petróleo, tá? Esses dois reservatórios. Então eu não preciso deles. Não preciso dos dois. Eles eram para pôr petróleo, porque aqui eu usava traje, né? Eu fui tapeado aí. Falaram que, ah, mas o traje agora não tá mais deixando o jogo lagado, Marcelo. Pode usar sim. Deu no que deu. Tá, vamos lá. Eu tenho que pôr dois líquidos aqui. Eu tenho nafta? Eu tenho petróleo bruto? Vamos lá, o petróleo bruto é o mais pesado, né? Só no Oxygen Not Included, o petróleo fica abaixo da água salgada. João vai trazer. Todos os olhos deveriam boiar na água, né? Acredito eu. Porra, mas que merreca, João. Eu tenho que fazer mais um bloquinho de fundo aqui, ó. Pra poder fazer o airlock. Eu tava esquecendo já. Aê, 27 quilos. Boa. E agora eu tenho petróleo refinado? Tenho. Só que nesse mapa aqui eu tenho nafta, eu acho. Ó, tanto de magma já. Vamos lá, joga a garrafinha aí. Chega. Pode desmontar isso aqui. Pode fechar isso aqui. E isso aqui. Deixar essas portas tudo abertas. Vamos lá, preciso que ele finalize as paredes de fundo, né? Preciso fechar tudo agora. Preciso finalizar. Tá esse troço pra funcionar. Deixa eu ver se tem nafta disponível. Tem, mas ninguém quer trazer. Então, não sei se o jogo sabe como é que funciona. Apesar que eu coloquei uma sub-10 ali na frente ali de construção, né? Como eles estão com a construção aumentada. Né, a prioridade da construção tá maior. Ih, sumiu a nafta. Ficou nenhuma entrega pendente. Então, quer saber? Não tem nafta? Vai no petróleo. Aqui. Aqui. E aqui. Só preciso tampar os buracos. Ah, jogou a nafta aqui. 34 quilos. O jogo tá de brincadeira comigo mesmo, viu? Deixa eu ver se eu tenho mais. Pera aí. Não. É o que eu tinha. Acho que eu acabei deletando. Sem querer. Chega. Só secar aqui esse petróleo. Deixa eu tirar dessa mesma altura aqui. Falta isolar só. Isola aqui. Isola aqui, o restante eles vão construindo aos poucos. Então, o que que eu preciso ainda aqui? Ainda falta os trajes, né? Estação. Vamos lá. Ponto de checagem. Um aqui e outro aqui.
E as estações, vou colocar 4 para sempre ter um reserva. Só que eu acho que tá meio fora aqui a posição. É. What? Onde é que tá vindo esse oxigênio aqui? Ah, tá. Tá fora porque a outra estação abastece em outro lugar, né? Sempre os trajes primeiro. Beleza? Não tem nenhum vazamento. Todos os airlocks feitos. Agora eu só preciso que eles construam esses canos aqui para subir essa água poluída para lá para iniciar o sistema. Só que eu tenho que trazer para cá também. E eu já ia esquecendo a água, que nessa base aqui a água eu trazia de outra forma, né? Eu trazia essa água aqui através de pacotes, mas aqui não precisa, aqui eu tenho minha própria água, eu tenho uma fumarola aqui de vapor. Tem uns canos que estão a mais aqui, que eles eram da filtragem, que eu não preciso deles. Não vou ter isso aqui nessa base, que é esse filtro aqui, ó, de líquido. E o abridor de pacotes também não, né? Aqui não, pelo menos. Agora eu preciso despejar um petróleo aqui em cima para manter a temperatura aqui. Não, não vou despejar ainda não, porque senão eu vou mandar a temperatura dessas coisas aqui que estão a 80 e poucos graus para os painéis solares, né? E aí os painéis solares vão quebrar, né? Que os painéis solares quebram a 75 graus. Então calma, ainda não. Eu só quero acelerar a construção dos dois pontos de checagem, porque senão eles vão largar o traje. Deixa eu ver se algum deles vai. Aí, desativou. Desativou o outro lado. Pronto, isso aí já resolve o meu problema. Meu único problema aqui agora é a água limpa. Eu tenho um filtro aqui, que ele tem saída para cima para os banheiros com prioridade. E para baixo para os removedores de dióxido de carbono. Mas de qualquer maneira, eu preciso de uma fonte confiável de água aqui o tempo todo, né? Que seria dessa fumarola aqui, ó. Tá, vamos pôr a sub-10 para eles construir logo esses canos. Porque eu quero finalizar esse episódio aqui com essa base aqui, eles morando lá já. Vamos acelerar aqui. Pode acelerar tudo aqui, vai. Vamos trabalhar, gente. Tá faltando plástico. Por que que tá faltando plástico? Eu não tenho petróleo suficiente lá embaixo. Eu fiz o negocinho de. Ah, tá. Não tô conseguindo produzir por causa da pressão. Não, mas pera aí, isso aqui tá sem conexão. O que que tá acontecendo? Por que que ele tá marcando aqui como sem entrada de líquido? Nossa, eu coloquei ela descentralizada. Por isso que parou minha produção de plástico. Ela era construída encostada aqui. Beleza, iniciaram a construção dos canos. Tá, esse mesmo cano que eu vou levar lá pra cima. Água poluída para girar o sistema, né? Eu também vou usar para levar a água para lá, mas primeiro eu preciso levar a água poluída para fazer o loop de resfriamento. Bom, por enquanto eu vou mandar parar de trazer plástico para cá. E para quem esqueceu do Frank, não esqueci não, tá? Ele tá lá no espaço lá produzindo, tá acabando o plástico dele, inclusive. 9 quilos, olha quantos data bank que ele fez: 100, 200, 300, 400 e 6. Zerou o plástico. Muito bem, Frank. Você fez um ótimo trabalho. Veste sua roupa e vambora. Volta pra casa, Frank. Ah, ainda dá pra fazer mais um. Ficou 5 kg de plástico lá dentro. Vai, pegando todos os databanks e levando embora. Ainda sobrou 108. Mas alguém vem buscar depois. E agora a pesquisa pode continuar. O que que falta de pesquisa aqui? Vamos ver. Tá, eu fiz 400 e pouco. Então essa aqui termina, né? E depois dela é só a propulsão criogênica, né? E depois monumentos. Aí a gente finaliza a árvore de pesquisas. Mais ou menos lá pro ciclo 550, eu acho. Alguma coisa assim. Aí, beleza, voltei a produzir plástico. Mas não consigo fazer a porcaria da turbina, né? Não adianta nada, né? Todo esse trabalho. Apesar que eu posso desconstruir essas duas turbinas aqui, né? Que eu comecei elas, mas eu desisti depois. Eu falei, não, vou fazer a base certinha lá. Aí começou a chegar água poluída. Eu vou controlar isso fazendo assim, ó. Vou ver quanto. Vou dar um clears aqui, ó. E vamos ver quanto essa água poluída que eu levei pra lá vai fazer o loop. Ó, tá vendo? É muita água que fica aqui no cano aqui, ó. Então não posso. Ó, faltou pouca coisa, ó. Se faltar. Olha, será que eu. Caramba! Poucos pacotes. Deixa eu contar aqui quantos foram. 10 pacotes faltou pra fechar o loop. Então aqui agora eu deixo passar 10 pacotes. Diminui a velocidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ixi, o jogo me trollou aqui, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Mais um aqui, ó. Pronto. Aí eu dou clears aqui agora. Contei certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E um pouquinho ali que vai ficar no loop do troço ali. Aí, beleza, vamos acelerar. No loop do resfriador aquático. Ó, tá vendo que tá faltando um pacotinho aqui também, ó. E outro aqui. Aí, só esperar que ele. Vai se encaixando aqui os pacotes. Vamos ver se eu contei certo. O cara não sabe contar até 10 é fogo, né? Ó, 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 ó. Pimba! Certinho. Sem ficar travando. Perfeito. Eu preciso trocar esses canos aqui em cima para canos
radiadores e preciso da energia para isso aqui, né? Essas baterias precisam ser consertadas ou trocadas. Só preciso ativar o auto-reparo delas de volta. Preciso ativar o auto-reparo de tudo aqui, na verdade, né? Eu tinha desativado para eles pararem de ficar futucando aqui nas coisas. Vou colocar os canos radiadores aqui. Pera aí, tem alguma coisa errada nisso aqui. Fez com cano de líquido comum aqui a parte do... Não, tá errado, pô. Não pode. Tem que ser adiabático aqui, ó. Esse loop aqui tem que ser adiabático, tá maluco? Quebrar aqui só pra... E aqui nas duas beiradinhas ia duas camas, né? Cama não. Cadeira de praia. Entrou um petróleo enxerido aqui. Me atrapalha esse petróleo aí? Não, não atrapalha não. Vai virar tudo vapor aqui, vai ficar esses 20 kg de petróleo aí. Trocou todos os canos? Ainda não. Você é doido deixar um negócio desse jeito? Só essa ponte aqui que não ficou legal, né? Que ela tá dentro do bloco adiabático, ela vai transferir temperatura do vapor pra cá. Aí, beleza, trocou todos os canos. Acho que eu vou ter que desconstruir essas baterias e construir tudo de novo. E os transformadores também. Eles não vão vir consertar. A tarefa de conserto do jogo é bugada há anos. Há anos. Os transformadores de volta. Dois ali e dois aqui. Caramba, esses duplicantes estão merecendo essa base aqui, viu? Tá, agora preciso trazer a água, né? Tira essa ponte daqui. E aí, pra levar a água pra lá, vem pra cá. Sobe por aqui e chega até aqui. Sufocando não, mano. Sufocando é mancada braba. Ah, tá. Não tá sufocando não. É que eu tô dando muita tarefa subir 10 pra eles. Não tá dando tempo deles ir lá recarregar o traje. Tem que dar um descansinho aqui pra eles poderem repor as energias. Eu tenho que tirar essas sub 10 aqui, que senão eles vão acabar morrendo aqui. Deixa eles reporem as energias. Colocar oxigênio de volta no traje, ó, porque eles estão muito... Eles já estão estressando também. Mas a maior parte já foi feito. Né, agora aqui vai ser a entrada de líquido. Eu vou fazer um buffer aqui de 5 toneladas aqui de água. E aí no próximo episódio a gente traz eles pra cá pra morar, né? Que senão vai demorar muito. Mas o mais importante é que o núcleo duro aqui foi feito. Eu preciso deixar eles descansarem. Eles estão... abusei demais deles. Olha lá, o João tá indo lá. Olha lá, tem que repor o traje. Caiu até exausto. Mas tá bom. O mais importante é que a base deles tá quase pronta. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou! Watching it end.